O Frente a Frente desta semana analisa as perspectivas da economia brasileira com o economista Marcelo Portugal. Milagre não existe no mundo da economia, né? Então ninguém deve esperar que uma crise tão profunda ela possa ser superada rapidamente. Frente a Frente, quinta, 10 da noite. Apoio Cultural, IPU, Instituto Pesquisas de Opinião.